Hi. Oi, tudo bom? Professor, eu não posso falar muito porque eu coloquei aparelho ontem, meus dentes estão muito sensíveis, aí dói pra ficar falando, tá? Ai, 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 sim, eu É. sei como é que é. É horrível. Coloquem o nome no chat, tá? Pra chamada. Sim, é muito ruim. Mas vai ficar bonito o dente depois. Professor, e o pior é que ontem eu saí do dentista e fui pro cabeleireiro. Aí eu passei a língua no aparelho e um bracket não tinha colado direito. Aí cai o bracket e aí ficou um fiozão. Aí até eu chegar em casa ficou furando minha bochecha. Aí eu cheguei em casa e cortei, só que ficou uma pontinha e já tô com duas aftas. Já. Afta não, dois buracos na bochecha por causa desse fiozinho que tá cortando. Nossa, tinha que ter voltado Aí lá. Bah. eu vou comprar, a minha mãe vai comprar borracha, a massinha daqui a pouco. Pra colocar. Bah, isso é... Eu detestava, mas é bom. Pedro caçador de pombos. Idiota. O pessoal ainda tá entrando. Esperar um pouquinho. Ah, é, vão colocando os nomes na chamada, tá? No chat. Pré-chamada. Bom dia. Bom dia. Tudo Como é bom? que você está, Sor? Tô bem, tranquilo. Que bom, meu senhor. Aham, e tu? Eu tô bem, só que com sono. Ah, hoje tava bom, né, pra dormir. Hoje tava bem frio, né? A gente é gaúcho, senhor. A gente sofre com frio, então a gente tem que acostumar, infelizmente. Ah, não vou acostumar, não. Ah, não dá. O senhor prefere frio ou calor, senhor? Ah, eu gosto dos dois, mas... Do nada, assim, assusta. Senhor, eu prefiro frio A gente tá ganhando um ponto, senhor. Tem que Porque assim, acostumar. tá com frio, tu se tapa, tu coloca a roupa. Deus, tá com calor, tu não pode se tapar. Tu vai ficar morrendo de calor, aí é o problema. É Por isso que eu verdade. prefiro frio. A Lia tá roubando a frase da senhora de ciência, viu, senhor? Não fica Tesoura? não. A Como senhora de assim? ciência diz a mesma coisa. Ah, tá. Eu não posso pensar igual ela agora. Ah, vou pensar, mas não com as mesmas palavras, querida. Isso é plágio. Vai ver só. Vou te fazer exposed no Twitter. Ah, pronto. Ah, começou. Eu já tava falando que ia fazer uma exposed de mim no grupo. Ai, eu tô cuspindo aqui. Eu ia Cuspindo. enviar um vídeo dela, senhor. Mas não vai O não, isso exposed perfeito. Mas não enviei porque ela me ameaçou com uma faca. Virtual. Ela me é piada, né? É. É, ameaçou com uma eu faca enfiei uma virtual. faca nela. É que assim, senhor, na aula de educação física, ela me deu o coração dela e eu tô com o coração dela aqui, então se eu quiser, só eu Exatamente. cortar. Ela pode estourar a qualquer momento no meu coração. É Um uma coração de balão. O senhor não perdeu nada, olha a cara dele. Não. Para de falar que tá doendo.
Tá, acho que agora já fechou, né? Tem mais uma pessoa pedindo para entrar só. Tá, hoje a gente vai falar um pouco sobre América, tá? Que foi um, se não me engano, o último, acho que, dos nossos materiais, né, que eu enviei para vocês. Aquelas aulas, aquelas Ah, atividades. falando nisso, agora lembra que eu tenho que te enviar as atividades. Ah, Tenho é, que tem que enviar. enviar todas as atividades, pessoal. Quem já for fazendo aí, quem já tiver. Por onde, senhor? Tem que enviar até quando? Tem o e-mail dele lá no grupo da escola, galerinha. É, pode ser Tem que enviar pelo até quando? e-mail ou pelo WhatsApp. Gabriel, me manda depois o e-mail dele, por favor. Hein, Não senhora, é isso? quando Pedido que tem que te gravado? enviar? Tem que me enviar logo? Pretendo enviar hoje, até hoje. Tá. Tá, eu não vou dar um prazo assim. Mas tem que dar o prazo, sabe? Porque senão, olha, vai até o terceiro trimestre lá, galerinha aqui. Pessoal, nota. Então, o trimestre dá para acabar dia 30, tá? Ah, tá. Então tem até dia 30 pra pegar. É, tem um tempinho, mas já Mas era não é para pra ter demorar, feito. tá? Assim, não é pra se aproveitar. É, e se não se deixar acumular, vai ter todas as outras matérias também, tá? É verdade. Tá. Hoje a gente vai falar um pouquinho de América, pessoal. Continente, tá? Continente americano aí. Aquela atividade que eu passei para vocês. Tá. Então, continente americano ali. Uma área. 42 milhões de quilômetros quadrados. É o maior continente, né? Em extensão norte-sul. Tu pegar lá na Argentina, desde lá da Argentina até lá a Groenlândia, lá o Canadá, tu vai ter a maior extensão, né? Tu vai quase do Polo Norte ao Polo Sul, né? Praticamente. Então, é o continente com maior extensão nesse sentido. População ali, mais ou menos, uns 900 milhões de habitantes, tá? E as línguas faladas, né? As principais línguas que são faladas ali: espanhol, inglês, português, francês e inúmeras línguas nativas, né, pessoal? A gente também tem que lembrar, né, dos povos originários, né, dos povos indígenas e também dos povos que foram trazidos para cá, né? Que muitas vezes a gente chama de povos transplantados e tal. Mas enfim, são muitas línguas que são faladas nesse continente, que é muito grande, tá? Olhando por uma questão mais, uma perspectiva mais física, né? A gente tem ali o continente americano ali. E nesse, na parte oeste do continente, a gente vai ter grandes cadeias de montanhas, tá? Que nem aqui na América do Sul a gente tem a Cordilheira dos Andes. E na América do Norte, as montanhas rochosas, né? Então a gente vai ter uma característica peculiar aí, é essa de formação de algumas cadeias de montanhas também, tá? Principalmente por questões físicas, né? Que a gente vai ter envolvendo placas tectônicas, enfim, tudo isso aí que em algum momento vocês já estudaram, tá? A gente consegue observar também que é uma região muito rica em rios, tá? Hidrograficamente ali, a gente consegue ver aqui por essas linhazinhas em azul. E aqui na América do Norte também, tá? Só destacar algumas questões assim mais pontuais, tá? E daí, galera, a gente vai ter essa questão aqui dos caminhos do ser humano para a América, tá? Como é que o ser humano, Homo sapiens, tá? Considerando o ser humano como Homo sapiens, chegou na América, né? Existem diversas teorias, tá?
A principal delas é que o Homo sapiens saiu lá do sul do continente africano e foi ocupando lá mais de 100 mil anos atrás e foi ocupando diversas regiões do mundo, tá? Certo? Passando ali pelo Oriente Médio, pela Europa, Ásia, pela Oceania. Chegou ali a partir do Estreito de Bering, tá? Na América do Norte e depois para a América do Sul, tá? Isso ao longo de milhares de anos, milhares e milhares de anos. Outra teoria diria que os humanos chegaram aqui através de barcos, né? Porque aqui tem diversas ilhas, enfim. Aqui atividade vulcânica, aqui no Oceano Pacífico, é bem, bem grande, tá? Que a gente tem uma região chamada de Círculo de Fogo do Pacífico, tá? Por isso que também elevam as cadeias de montanhas aqui, tá? No, na América do Norte e na América do Sul, tá? Então essa teoria é mais aceita de que a espécie humana, o Homo sapiens, chegou à América a partir de um processo migratório também, tá? Certo? Que era a migração, né? Uma das últimas coisas que a gente estava vendo. Beleza? E depois, galera, a gente teve os processos coloniais, né? Lá no século XV, com os europeus invadindo aqui os territórios dos povos que já estavam aqui há muito mais tempo, né? Isso aqui, mais de 10 mil anos, tá? 10, 12, 15 mil anos, os Homo sapiens já estavam aqui, já formaram seus modos de vida, já se adaptaram a esse ambiente, já modificaram esse ambiente também. E há alguns, mais ou menos uns 500 e poucos anos atrás, chegaram os europeus, tá? E começaram a exterminar os povos que viviam aqui e a colonizar esse território, tá? Então, de povos de diversas nações ali, né? Em amarelo ali, a gente vai ter os colonizadores portugueses. Nessa cor mais avermelhada, a gente vai ter os espanhóis, tá? São os territórios que foram colonizados por esses outros povos também, tá? Em azul ali, teve uma colonização francesa, lá na América do Norte. E em verde, colonização inglesa, tá, pessoal? E ali também em roxo, holandesa, enfim, nos países da América Central também, tá? Então ali a gente vai ter essa questão da colonização europeia, tá? A chegada dos europeus ali nessas terras que já estavam habitadas, que é conhecido como descobrimento, mas não foi descobrimento, foi outro processo que já tinha muita gente. Certo? Então, o que aconteceu? Hoje, existe uma forma de regionalizar o continente, de dividir esse continente, que a gente chama, tá? América é tudo isso aqui, certo? Tudo isso aqui, ó. Tudo isso aqui é América, beleza? Só que a partir desses processos coloniais, dividiu e hoje se divide a América em de alguns jeitos, tá? Um deles é em América Latina, que é essa parte que tá aqui em amarelo, tá? E América Anglo-Saxônica, que é essa parte que tá aqui em azul. Vamos lá. América Latina, pessoal. América Latina são os países onde houve uma colonização por parte de nações europeias, né? Houve uma invasão de nações europeias falantes de línguas que têm o tronco linguístico vindo do latim, ou seja, de línguas que têm origem no latim. Que línguas são essas? Espanhol, português, francês, tá? Então, todas essas línguas, elas vêm do latim. Italiano, tá? Então, tem essa característica comum, esse tronco linguístico do latim. Então, hoje as regiões que foram colonizadas por esses países
são chamados de América Latina, tá? E essa região aqui em azul, que pega ali os Estados Unidos e o Canadá, a gente chama de América Anglo-Saxônica, tá? Que são os países que têm origem do anglo, né? Que vem do inglês, tá? Anglo-Saxão, que são as línguas de origem germânica. O inglês também ele vem dos povos germânicos, tá? O inglês vem um pouco também, tem essa similaridade com o alemão, tá? São o que eu quero dizer que são troncos linguísticos, tá? E daí, por essas características de colonização, houve uma pequena diferença, tá? Em questões culturais também, né? Por exemplo, a maioria dos países da América Latina, de colonização espanhola, portuguesa, enfim, eles têm... A atual população tem mais características parecidas com essas. Por exemplo, a religião. Muito tem a questão lá da religião católica, por exemplo, tá? As línguas, a similaridade de costumes, tá? Não que a cultura ela tenha sido... Ela seja tão parecida, né? Houve uma mescla bem grande, tá? De culturas, enfim. Mas... Por exemplo, aqui na América anglo-saxônica, tem outras questões de religião, outras questões, outras características culturais que vêm dessa diferença de colonização, tá? Desse processo colonizador, dessas invasões europeias anteriores, tá? Por isso que hoje a gente se divide, né, em América anglo-saxônica e América Latina, tá? Certo? Mas também com muita atenção, né? Porque muitos casos, tipo, se usa o latino como uma característica de depreciar, né? Uma característica depreciativa, né? Como se fosse uma coisa ruim, certo? Mas se a gente for falar de uma divisão física do continente... Tá, Mary, pô, gringa mais caro, tem reggae, Johnny. Eu vi esse vídeo também, é bem bom. Negão da BL, bah, tá fazendo muito sucesso. Mas é mesmo, né? Eu tô ouvindo as músicas dele e Val tá estourando e merece, né, meu? Tá. Então, tipo, se a gente for falar de uma característica mais física, a gente consegue dividir a América em três, basicamente. América do Sul, América Central e América do Norte. Tá? Então, basicamente, é isso. Se a gente for... E daí, se a gente for parar pra olhar, tipo... E a gente fala muito... Se refere muito à América. Pegando... Tipo, os países lá, os Estados Unidos, se autodenomina América, né? Como se a América fosse só os Estados Unidos, por exemplo. Quando, na real, a América é um continente, né? Não é um país, certo? E daí, aqui seria a divisão em Estado-nação, né? Segundo os países, tá? Beleza? Só umas questõezinhas assim mais pontuais para falar de América, tá? E daí na atividade que eu propus para vocês, certo? Tem ali esse texto do autor, que é o Galeano, tá? Eduardo Galeano.
que aconteceu aqui agora? Tá, vocês estão vendo aí normal, né? Do Eduardo Galeano, tá, galera? Que é essa obra aí, que eu passei pra vocês um texto ali de duas páginas, que é As Veias Abertas da América Latina, tá? Ele é um escritor uruguaio, tá? Já falecido. E o que a gente viu foi o prefácio dessa obra, tá? Que a gente chama de América Latina ali, que a gente viu, e que a partir dos processos colonizatórios, tá? Que a partir da colonização, ela tomou uma função, tá? E daí é isso que vai estar no texto aquele que eu passei para vocês. Então, ali, ó. Ele começava assim, né? O autor lamenta que o livro não tenha perdido a atualidade. A história não quer se repetir. O amanhã não quer ser outro nome para hoje. Mas a obrigamos a se converter em destino fatal quando nos negamos a aprender lições que ela, senhora de muita paciência, nos ensina dia após dia, né? Tá falando que o amanhã ele não quer ser outro nome para hoje, né? Que as coisas não querem se repetir, né? E daí isso é uma coisa que bem interessante, tá? Esse livro ele vai trazer várias problematizações, né, em relação a essa questão da América Latina, né, em relação aos processos colonizatórios mesmo, tá? Aquelas migrações de povos europeus, tá? Daí ele vai dizer assim: segundo a voz de quem manda, os países do sul do mundo devem acreditar na liberdade do comércio, embora não exista, em honrar a dívida, embora seja desonrosa, em atrair investimentos, embora sejam indignos, e entrar no mundo, embora pela porta de serviço. Entrar no mundo é entrar no mercado. O mercado mundial, onde se compram países. Nada de novo. A América Latina nasceu para obedecê-lo. Quando o mercado mundial ainda não se chamava assim, e aos trancos e barrancos continuamos atados ao dever da obediência. Né? Ele está colocando essa vocação da América Latina para obediência, né? Obediência de quem e a quem, né? Isso aí que a gente vai ver, tá? Seguindo ali esse texto, né? Essa triste rotina dos séculos começou com o ouro e a prata e seguiu com o açúcar, o tabaco, o guaco, o salitre, o cobre, o estanho, a borracha, o cacau, a banana, o café, o petróleo. O que nos legaram esses esplendores? Nem herança, nem bonança. Jardins transformados em desertos, campos abandonados, montanhas esburacadas, águas estagnadas, longas caravanas de infelizes condenados à morte precoce e palácios vazios onde debulam os fantasmas. O que será que ele está falando aqui, pessoal? Ouro, prata, o açúcar, o tabaco, o cobre, o cacau, a borracha, o pau-brasil, a soja. Ele está falando aqui da questão da colonização, né, pessoal? Dessas grandes ciclos exploratórios, lá começando na colonização, né? Que a chegada dos europeus aqui, eles vieram com a finalidade de extrair bens, extrair recursos naturais dos territórios, né? Desses territórios aqui, dos territórios da América, tá? Da América Latina, principalmente, que é o que está em destaque ali, né? E daí o que isso causou como consequência, né? Jardins transformados em desertos, campos abandonados, montanhas esburacadas, certo? Se vocês forem ver uma área de mineração, é um troço horrível, assim, que é uma grande área de extensão, uma grande extensão territorial, assim, que está totalmente esburacado, que está aí, certo?
pela extração desses minerais. Tá bem? Que ele vai falar que esses ciclos exploratórios aí da América foram responsáveis por isso, né? E agora, né? Ali ele tá falando. Agora é a vez da soja transgênica, dos falsos bosques da celulose e do novo cardápio dos automóveis, que já não comem apenas petróleo e gás, mas também milho e cana-de-açúcar de imensas plantações. Que ele tá falando, né? Atualmente, né, galera? Atualmente, o que existe aí, né? O que é explorado atualmente? Na América Latina, como um bem econômico para exportação, né? Que é tudo voltado sempre para exportação. É a soja, né, galera? É o agropop, o agrotech, o agrotudo, né? Aquela coisa que a gente vê. A soja no Brasil sendo um bem muito exportado, tá? Muito produzido. O Brasil, eu acho que é o maior produtor mundial de soja, é o Brasil, tá? Muito da soja do Brasil ela vai para a Ásia para virar ração de gado. Quando não fica aqui, vira ração de gado aqui, tá? Um pouquinho vai para o consumo, um pouco vira azeite, vira óleo, outros produtos industrializados, tá? Certo? Os falsos bosques da celulose, né? Aquela silvicultura, né? Aquela... Não sei se vocês já viram caminho, assim, quando tu vai pra praia, por exemplo, que tem aquelas árvores, assim, que elas parecem que foram medidas, assim, que tu olha pro lado, assim, elas formam uma linha, assim, elas parecem que foram milimetricamente medidas, assim, que tu vai andando, tu tá andando de ônibus ou de carro, sei lá, e daí tu vai vendo, e elas estão em fila, assim, que são as que a gente chama de silvicultura, né, a plantação de árvores para uso comercial, né? Para celulose, às vezes também para, enfim, para usar madeira para fazer móveis, esse tipo de coisa, tá? Para construção, enfim. Daí usa muito o eucalipto, principalmente, tá? Para fabricação de celulose. É disso que ele tá falando, né? O cardápio dos veículos, né? O milho e a soja, tá falando do etanol, né? O etanol que é feito, que é muito utilizado a partir do álcool extraído do milho e da cana-de-açúcar, né? Então, os carros, antigamente, eles comiam petróleo e gás. Hoje também cana-de-açúcar e milho, né? Nessas plantações, dessas enormes plantações, dessa enorme monocultura. Dar de comer aos carros é mais importante do que dar de comer às pessoas. E outra vez, voltam as glórias efêmeras, que ao som de suas trombetas nos anunciam grandes desgraças, né? Ele tá falando que atualmente ainda se vivem esses ciclos, se vive essa, todas essas questões, tá? Alguns trechos assim só que eu tô destacando, tá, galera? Pra gente discutir um pouco, tá? Para não ficar um texto tão duro assim. Não sei se vocês conseguiram fazer essa atividade também. Que essa foi a... Eu acho que a última, se eu não me engano. Nos negamos a escutar as vozes que nos advertem. Os sonhos do mercado mundial são os pesadelos dos países que se submetem aos seus caprichos. Continuamos aplaudindo o sequestro dos bens naturais com que Deus ou o diabo nos distinguiu, e assim trabalhamos para a nossa perdição e contribuímos para o extermínio da escassez natural que nos resta, tá? Então ele está falando ali que os sonhos do mercado mundial são um pesadelo dos países que se submetem aos seus caprichos, né? Que o mercado mundial ele está muito voltado para essa questão econômica, para os ganhos econômicos e tal. E que, enfim, ele é o pesadelo para quem se submete ao que ele está dizendo, tá? Ao mercado mundial ele está falando. Daí a gente tem que analisar também quem,
enfim, quais empresas, quais países estão ali liderando o mercado mundial e o que, que eles estão dizendo, né? Quanto aplaudimos o sequestro dos bens naturais, né? E a escassez e o extermínio da natureza que nos resta, né? Que é isso que está sendo colocado, né? Pô, será que vale a pena a gente destruir a Amazônia, destruir o Cerrado para plantar soja, para vender e virar ração de gado? Para ganhar dinheiro com isso? São questões que estão colocadas, né? E não só no Brasil, né? Trazendo um exemplo para o caso brasileiro, né? Enfim, assim como se destruiu boa parte da nossa antiga Mata Atlântica para plantar cana-de-açúcar, para extrair o pau-brasil, né? Para plantar, para as produções de café, para as produções de algodão, né? Hoje tem o quê? 5, 6% da Mata Atlântica original, né? E a gente está olhando a natureza sendo exterminada por conta dos caprichos lá do mercado mundial, né? Enfim, é mais ou menos disso que ele está tratando ali, tá? Mais uma partezinha aqui. Exportamos produtos ou exportamos solo e subsolo? Né? O que a gente está exportando? A gente está exportando soja, ou a gente está exportando terra, água, enfim, os nutrientes da terra, tá? Os minerais, o ferro, o estanho, certo? A bauxita, todos os minerais que a gente exporta. Salva-vidas de chumbo em nome da modernização e do progresso, né? Essa é outra questão, né? Em nome, sempre em nome da modernização e sempre em nome do progresso, mas nunca sabemos exatamente o progresso de quem, né? A modernização do quê, né? Daí a gente tem vários exemplos de territórios indígenas, territórios quilombolas sendo invadidos, a biodiversidade sendo perdida, os animais sendo mortos, em nome dessa exportação, dessa modernização e desse progresso, que a gente não sabe muito bem qual é esse progresso, né? Progresso econômico e tal, que muito se ouve falar, mas, né? Então, em nome da modernização e do progresso, os bosques industriais, as explorações mineiras e as plantações gigantescas arrasam os bosques naturais, envenenam a terra, esgotam a água e aniquilam os pequenos plantios e as hortas familiares. Essas empresas todas todo-poderosas, altamente modernizadas, prometem mil empregos, mas ocupam bem poucos braços, né? Falando das empresas e tal, das consequências desse processo exploratório da América Latina, tá? O passado é mudo ou continuamos sendo surdos? As veias abertas da América Latina nasceu pretendendo difundir informações desconhecidas. O livro compreende muitos temas, mas talvez nenhum deles tenha tanta atualidade como essa obstinada rotina da desgraça. A monocultura é uma prisão. A diversidade, ao contrário, liberta. Né? Então ele falando um pouco da motivação. Né? Esse trechinho que eu passei para vocês, ele é o prefácio, tá? Ele é antes da introdução, ele é uma apresentação geral do livro, tá? Que é esse livro aí do Galeano, As Veias Abertas. Tá? Então, só uma amostra, assim, desse livro, dessas informações que vão estar sendo trabalhadas nesse livro. Tá? E daí é bem essa ideia, galera. Do texto e do livro. É As Veias Abertas da América Latina. O que acontece quando tu tem uma veia aberta, pessoal? O que acontece quando tu se machuca e começa a sangrar? O teu sangue, ele começa a sair, né? Ele começa a sair,
Ele começa a jorrar, enfim. Ela começa a chorar. Hã? Eu começo a chorar. Começa a chorar. Eu começo a chorar, porque eu não gosto de sangue. Não sei lá, doença lá que tem trauma de sangue. Não gosto de sangue nem agulha. Tem um nome pra isso, né? Que eu não lembro o nome. Tem uma fobia específica, só que eu também não sei. Mas eu sei que eu começo a chorar quando eu vejo sangue, nem quero. Tá, a gente nem vai falar muito disso, né? Mas, enfim. É justamente essa ideia, galera. O que que ocorre quando as veias estão abertas? O sangue começa a sair. E qual é o jogo de palavras que tem aí, né? Quando a gente fala que as veias, elas estão abertas. É fazer essa analogia, né? Que as veias estão abertas e alguma coisa está saindo, né? E alguma coisa sempre saiu da América Latina, né? Fazer esse jogo de palavras com esse nome, tá? Quem que sempre saiu daqui? Qual é a vocação e a função que a América Latina ela foi destinada desde sempre, não, desde a colonização europeia? É essa vocação de ser um exportador de produtos primários, né? Ter uma região que exporta produtos primários, que exporta soja, que exporta milho, café, cana-de-açúcar, enfim. Essa é a vocação história da América Latina, que é uma região das veias abertas, né, que ele chama. A região que sempre está saindo. Que as coisas estão sempre saindo daqui e indo para outros lugares, né? Daí essa imagem mostra, assim, mais ou menos um pouco, né? É uma analogia, né? A esses processos colonizatórios, tá? Então ali saindo, né? A veia ainda aberta. Tá? Essa imagem bem, bem, bem representativa, assim, né? Do que mais ou menos quer dizer. E por isso que eu trouxe esse texto pra gente analisar, tá? Um pouquinho. Não sei se vocês conseguiram dar uma olhada nele, se vocês conseguiram fazer essa atividade aí. Enfim. Aqui tem um trechinho de uma entrevista que foi feita com o Galeano, tá? Que ele fala um pouco. Ele vai ficar travando. Só um minutinho aqui que eu vou ver se ele para de travar. Pior que não, senhor. Quando é apresentado no Meet, ele fica travando mesmo. Ah, é? Eu achei que era meu computador. Não, não, é o... É o Meet mesmo que faz travar os videozinhos. Ah. Tá, vamos tentar ver um pouquinho. Tu decías cuál va a ser el destino de América Latina. Yo no lo sé, pero sé cuál es el desafío. El desafío es, ¿vamos a convertirnos en la triste caricatura del norte? ¿Vamos a ser como ellos? ¿A repetir los horrores de la sociedad de consumo que está devorando el planeta? ¿Vamos a ser violentos? ¿Vamos a creer que estamos condenados a la guerra incesante? ¿O vamos a generar otro mundo diferente? ¿Vamos a ofrecer al mundo un mundo diferente? Que yo creo que ese es el desafío que tenemos planteado. Hoy por hoy somos la verdad. Caricaturas bastante tristes de modos de vida que se nos imponen desde afuera
Estamos gobernados por sistemas de poder que cada día nos convencen de que no hay virtud más alta que la virtud del papagayo, que no hay habilidad comparable a la habilidad del mono. El papagayo, el mono, los que imitan los ecos de voces ajenas. Então, mais ou menos isso, né, que ele estava falando no texto, né, dessa vocação, dessa região da América Latina, né, de ela estar sempre ter essa vocação de imitar lá os mandos do mercado mundial e nunca se dar bem, né, tá sempre numa posição de exportador de produtos, de devastador do pouco da natureza que ainda restou, né? Que ainda resta aqui. Certo? Então é mais ou menos essa a ideia do Veias Abertas. Tá? Que era essa atividade aqui. Professor, no total são quantas atividades? São 7. Geografia são 7, se não me engano. Eu vou ter que refazer duas, professor. Eu perdi. Tu perdeu? Putz, eu vou ter que procurar tudo o que eu tenho, porque eu não sei, eu não sabia que tinha os 7, mas eu acho que senhor, eu só fiz 4. Vou fazer quatro. Tudo. Tem umas 8 aqui em casa. Geografia, eu fiz tudo. É, vão fazendo aí que vocês ainda não fizeram. Falta só essa aí pra mim, senhor. Uhum. É, essa aqui é do que apresentava esses mapas, né? Da América. Essa divisão, né, anglo-saxônica, América do Norte e América Latina, e a divisão física, né, por questões mais físicas ali, América do Sul, do Norte, enfim, são formas isso, de regionalizar e de denominar diferente. Esse daí não é folhinha, né? Esse aqui é a folhinha. É folhinha? Então eu fiz, tá. É. Daí vem esse prefácio, né, dessa obra, desse livro, tá? Que foi um texto de menos de 2 páginas ali, uma que página. Que não tô lembrado, meu. Não tá lembrado? Desse não, mas se foi essa folhinha eu fiz. Uhum. É, já foi. E com ali a ficha de leitura, né? Uma síntese, palavras-chave. Transcrever essas palavras-chave. Ideias, né, do texto e comentar elas. Ah! O trecho tal, tal, tal me fez pensar tal, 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 sabe? Comentar essa ideia, discordar, concordar, enfim, o que, que aquilo me fez pensar. E um mini textinho com as palavras-chave, tá? A ideia era essa. Certo? Dessa última atividade ali de geografia. Daí, pessoal, a gente vai ter mais um trabalho. Que é um trabalho de pesquisa. No qual, o que, que a gente vai fazer? A gente vai escolher uma região do orçamento participativo de Porto Alegre e vai pesquisar sobre ela. Tá? O que, que é uma região do orçamento participativo? É uma outra forma de regionalizar a cidade, tá, pessoal? Que foi adotada pela prefeitura, pelo município, tá? O que ocorre? Foi separada essas grandes regiões ali por características incomuns, juntando alguns bairros, tá? Então ali a gente vai ter essa forma de regionalização.
O que é o tal do orçamento participativo? É uma política de governo, tá? Que é adotada aqui no, em Porto Alegre, onde o, a população escolhe onde vai ser aplicada determinadas verbas, tá? Em que áreas prioritárias vão ser aplicadas as verbas ali, através de uma consulta popular e tal, que vai ter. Então, ali existem 17 regiões de orçamento participativo na cidade, tá? E aqui esse mapa mostrando ali onde essas áreas se concentraram, né? O que, que a população escolheu como destino da verba que tinha ali específica, tá? Então, Extremo Sul ali pegando Lami, Belém, Lajeado, todos aqueles bairros. Tem Restinga como uma região do orçamento participativo, Sul, Centro-Sul, Glória, Partenon, enfim. Eles vão pegar diversos bairros e vão agrupar, tá? Então é para escolher uma dessas regiões e fazer uma pesquisa sobre ela, tá? Quais bairros que compõem essa região, contar um pouquinho do histórico desses bairros, tá? A área dessa região, a população dessa região, certo? E alguns indicadores ali de saúde, de educação, de gênero, de renda, de infraestrutura, de raça, cor, tá? Para ser entregue dia 30 de julho. Galera, eu vou mandar hoje à tarde o roteirinho mais detalhado, tá? Mais completo, certo? Mas é basicamente isso. É pegar uma região dessas e obter essas informações, tá? Daí tem muitos locais onde vocês podem pesquisar, tá? O principal deles eu acho que é esse aqui, tá? O Observapô, que tem várias informações, certo? Se a gente entrar ali no site do Observapô, a gente vai conseguir ver. É a central de informações ali, de dados, né, do município. Tá? Então vocês vão escolher uma dessas regiões. Eu vou colocar ali à tarde as coisas que eu vou pedir, tá? E ali tem uma série de informações, tá? Dependendo da região e tal. Por exemplo, indicadores de educação. Só pegando um exemplo aqui. Se não demorar muito. Ele abriu uma nova guia aqui do lado. E os vírus? Perdeu todas as atividades. Eu perdi duas, só que eu fiz as duas e perdi. Uhum. Enfim, ó, aqui vão ter os dados, tá? Tem até gráficos. Abandono escolar, ensino fundamental. Por exemplo. Tá? Então, eu vou pedir essas características, esses dados aí para vocês pesquisarem. Tá? Por bairros, pela região ali do orçamento participativo. Certo? Quem mais não tem essas atividades aí? Que perdeu? Eu acho que tenho todos. Uhum. Eu não sei, eu tenho que dar uma conferida. Tá. Bom, eu mando sim. Só vou ver quem é Cristina, não sei se é o nome. Deixa eu ver. É quem? Camille. Camille. Uhum. Tá, eu mando sim. Deixa eu só anotar aqui. Tá.
Então, por hoje era isso. Certo, pessoal? Certo. Certo. Agora alguém vai botar a música do... do Negão da BL? Não sei. Não sei. Ninguém sabe, né? Ninguém sabe. Não dá uma suspeita. Coloca o Negão da BL, coloca. Não, pelo amor de Deus, tá louco? É.